Glória a Deus. Eu amo falar de Jesus, vocês sabem disso, né? Eu sempre que subo aqui eu falo para vocês isso. Eu amo, eu amo mesmo falar de Jesus. Não porque ele me fez uma promessa de vida eterna, mas pelo que ele é, pelo que ele fez por mim. E que ele ainda está fazendo. Então não tem como não sentir isso que eu estou sentindo, porque eu amo mesmo falar dele. E para isso eu estou aqui para falar do nosso Deus. Porque quando a gente fala da palavra, é, a palavra fala com a gente, a palavra é o próprio Deus. Falando com cada um de nós. Então vamos abrir o nosso coração e deixar Deus ministrar no nosso coração. Amém? Nós sabemos que nós vivemos num mundo onde existem dois reinos: né? o reino da luz e o reino das trevas. O reino da luz é reinado por Jesus, é governado por Jesus. O príncipe da paz. E o reino das trevas, nós sabemos né, que o diabo é quem governa. Nós estamos no reino da luz. Amém? Nós estamos no reino da luz. Então, nós somos inimigos das trevas. Mas, o tempo todo, o diabo intenta contra as nossas vidas, o tempo todo. É com afronta, causando medo, pânico, doença, tristeza, angústia, dor, sofrimento. E nós não estamos livres dessas coisas, porque Jesus foi bem claro, ele falou que nesse mundo nós teríamos aflições. Então, ele não mentiu para ninguém. Mas nem por isso nós deixamos de servir a Jesus. Nem por isso nós devemos deixar de servir a Jesus, porque nós estamos passando por tribulações. Todos os servos do Senhor passaram por grandes tribulações. Muitos deles até morreram para que essa mensagem chegasse até nós. E muitos de nós, talvez, se né, acontecer, muitos de nós também vamos morrer para que essa palavra ela alcance muito mais vidas. Só que para isso, a gente precisa amar a Deus acima de todas as coisas, senão nós não suportamos. Mas, vamos lá. Como eu disse, né, muitos servos do Senhor. Muitos profetas sofreram na carne essas aflições e eu quero falar hoje sobre Elias, o profeta Elias. Quem já ouviu, já leu? Eu espero que todos. Quem já leu, né, sobre a vida de Elias, sobre o que ele fez? Se você não leu, começa a ler. Não começa só a ler a vida de Elias, mas começa a ler a palavra. Você vai ver como vai mudar a sua vida. Então vamos lá para o capítulo 19. Primeira reis, capítulo 19. Nós vamos ver um pouquinho. Elias foi um profeta que afrontou né, Acabe, o rei de Israel, um rei muito mau, que era casado com Jezabel. Uma rainha muito má também, e que adorava a Baal. Então, ela afrontava o Deus vivo. E Acabe, né, Acabe se sujeitava ao domínio de Jezabel. Ele fazia tudo o que ela queria. Só que Elias era um profeta do Deus Altíssimo. Ele era um homem obediente, um homem temente e um homem que fazia tudo que Deus pedia que ele fizesse. E ele fazia porque ele sabia em quem ele cria. Ele conhecia o Criador. Ele vivia em comunhão com o Criador, vamos dizer assim. Mas nem por isso ele deixou de passar as aflições. Então vamos lá. Capítulo 19, versículo 1. Como eu disse nos capítulos anteriores, né, Elias tinha afrontado Jezabel, Acabe, os deuses dele, e fez né, uma afronta terrível contra os, deus, os deuses deles. E aí, né, aqui no versículo 19, a gente vai ver uma coisa. Acabe fez saber a Jezabel tudo. Quanto Elias havia feito e como matara todos os profetas à espada. Jezabel estava lá, no reinado, esperando né, uma resposta de que Elias tinha sido morto, de que o, os deuses dela tinham vencido, mas não, não foi isso. Não foi essa a resposta que ela teve. Ela teve uma resposta totalmente contrária àquilo que ela tinha planejado. Os profetas delas é que tinham sido mortos pelo. Deus vivo, através da vida de Elias. Então Jezabel mandou um mensageiro a Elias a dizer-lhe: Façam-me os deuses como lhes aprouver, se amanhã, a estas horas, não fizer eu a tua vida como fizeste a cada um deles. Então Jezabel mandou um recado para Elias. Ela ameaçou. Elias de morte. Aí vocês imaginam como é que ficou o coração de Elias. Né? Ele foi ameaçado de morte. Naturalmente falando, vamos trazer para a nossa vida: se você é ameaçado de morte, imagina você, como é que você vai ficar? Você vai querer sumir, né? você vai querer mudar de cidade, você vai querer sair da sua casa, você vai querer se esconder, porque você foi ameaçado. Está errado? Não, você foi ameaçado. Né? Só que nós nós servimos um Deus vivo. Elias também servia. Mas ele se deixou abalar por isso. Versículo 3. Temendo, pois, Elias, levantou-se e foi para salvar sua vida. Se foi e chegou a Betseba, que pertence a Judá. E ali deixou o seu moço. Ele tinha um rapaz, né? Que, que ajudava ele, que talvez né, mais para frente seria o sucessor, aqui não, não declara bem. Mas nesse momento de aflição de Elias, a única coisa que ele queria era sumir, a única coisa que ele queria era ficar sozinho, era desaparecer. E ele não queria ninguém por perto. E foi o que ele fez. Ele deixou o moço dele e continuou a caminhada. Ele continuou caminhando. Aí você imagina como é que ficou a mente de Elias. Aí você se coloca no lugar. Quantas vezes nós, a nossa mente, é bombardeada por pensamentos. E aqueles pensamentos tiram o nosso sono. Aqueles pensamentos nos fazem né, doer o estômago. Dói a cabeça. Você quer ficar sozinha. Você quer fugir. De tudo, quer se esconder por causa daqueles pensamentos. Não é verdade? Não é assim que acontece com a gente? É bem assim, porque a nossa mente, a nossa mente é uma ferramenta, tanto para Deus como para o diabo. Então, se a gente não vigiar, se a gente não orar, se a gente não buscar a presença de Deus a nossa mente ela é bombardeada. E quando Elias recebeu essa mensagem de Jezabel, que ela ia tirar a vida dele, creio que por questão de minutos, ele deixou aquela mensagem entrar e caiu no coração. Porque olha o que ele tinha feito antes. Ele afrontou os deuses, ele ele trouxe a presença de Deus para queimar o sacrifício ele mostrou para as pessoas ali que Deus era Deus, mas ele se deixou levar por aquela mensagem de Jezabel. Ele foi atingido, vamos dizer assim. Ele deixou a mente dele ser atingida por aquela seta de Satanás, que ele ia ser destruído. E ele então fugiu, né? deixou o moço e ele queria ficar sozinho. Versículo 4 Ele mesmo, porém, se foi ao deserto caminho de um dia, e veio e se assentou debaixo de um zimbro, e pediu para si a morte, e disse: Basta, toma agora, ó Senhor, a minha alma, pois não sou melhor do que os meus pais. Quantas vezes nós, nessa angústia, a gente não fala para Deus: Deus, eu não estou suportando mais isso. Deus, me leva. Eu não suporto mais essa aflição, eu não suporto mais essa situação, eu não suporto mais ah, as condições em que está a minha casa, eu não suporto mais o meu serviço, eu não su e muitas vezes a gente quer largar tudo. A gente quer largar tudo, a única coisa que a gente quer é ficar quietinho, né? Ficar quietinho, se esconder, e Elias, sendo um homem de Deus, também pediu isso para Deus. E muitas vezes nós pedimos também. E isso não é só adulto, é jovem, é adolescente. Sabe por quê? Porque a nossa mente é uma ferramenta. A nossa mente é uma ferramenta. E se a gente não cuida, se a gente não vigia, é uma seta. É mais uma, é mais uma, e quando você vê, você não consegue se levantar mais. A não ser com a intervenção do Senhor. Versículo 5. Deitou-se e dormiu debaixo do zimbro. E eis que um anjo o tocou e lhe disse: aqui ele fez tudo o que a gente realmente faz. Né? Se a gente é casado, a gente fala, ah, eu quero ficar quietinha, me deixa, não fala comigo agora. Né? Não fala comigo agora. Deixa eu, deixa eu aqui com os meus pensamentos. Meu marido falava para mim, ah, você está numa bolha. Você está aí dentro da sua bolha. E é assim que, às vezes, a gente fica. A gente quer ficar ali, dentro daquela bolha. E os pensamentos vão indo, vão indo, vão indo, vão indo, vão consumindo a gente pensamentos ruins. E com Elias aconteceu a mesma coisa. Ele estava tão angustiado, ele estava tão aflito com medo daquela ameaça de Jezabel que ele sumiu. Ele foi para o deserto. E o deserto é o melhor lugar onde Deus leva a gente para trabalhar, sabia? Deus ele nos leva para o deserto. Ele permite que nós fiquemos no deserto um determinado tempo para que ele possa trabalhar na nossa vida. E ali ele dormiu. Eu imagino o tamanho do cansaço mental daquele homem. O tanto que ele estava sendo atormentado por aquela fala de Jezabel. Eu acho que quando ele fechava os olhos e pensava, ele via novamente o servo, né, de Jezabel falando para ele, olha, ela falou que ela vai tirar a sua vida. Ela vai ela vai te matar. E por uns minutos, por algum tempo, ele se esqueceu. Isso é uma dedução minha, tá? Ele se esqueceu de quem ele era servo. Qual era o Deus a quem ele servia? Por causa da mente, ele deixou. Mas ele dormiu e aí um anjo do Senhor veio, né? Naquele momento Creio eu assim que Deus olhou com tanta misericórdia ele dormindo como uma criança, né? Ah, filho, se você soubesse, se você não tivesse esquecido do Deus que eu sou, do que eu vou fazer na sua vida, do que eu já fiz na sua vida, você não estaria assim, né? Mas Deus teve tanta misericórdia. Creio que Elias, ele tinha feito muitas coisas para Deus, muitas, muitas coisas. Mas talvez ele por alguns períodos ele tivesse deixado de orar ou tivesse deixado de buscar a presença de Deus, não se afastou de Deus, mas sabe aquela coisa assim, ah, hoje eu não preciso orar, ou hoje eu não consegui, eu não tive tempo de ler a Bíblia, hoje eu não tive tempo de dar uma palavrinha com meu pai, coisas assim, que acontecem com a gente. Talvez tivesse acontecido com ele. Ele sabia de tudo o que ele tinha feito. Mas nesse momento, a fraqueza espiritual em que ele se encontrava, ele deixou se abater por aquela mensagem. Mas Deus teve misericórdia, mandou um anjo e falou para ele assim: Levanta-te e come. Trazendo para nós hoje, qual é o nosso alimento hoje espiritual? Palavra. Na época, Elias não tinha a palavra. Ele ouvia, né? Ele já foi criado, ele já foi, ele já nasceu, né? E foi ensinado sobre o Deus de Israel. Só que hoje o nosso alimento é a palavra de Deus. E eu quero trazer isso para a gente hoje. Se a gente não se alimenta, a gente morre. Isso é muito sério. Você sabe que Deus, Ele, Ele vem falando ao longo do tempo, cada época Ele fala de uma coisa. Uma época é cura, numa época libertação, numa época milagres, maravilhas. Só que agora, Deus tem falado muito sobre alimento espiritual. Sobre alimento espiritual. E o nosso alimento é esse daqui. Nós não podemos deixar de nos alimentar, porque senão a gente enfraquece, o nosso espírito ele fica fraco. E nós não teremos condições de evitar os pensamentos ou de lutar contra esses pensamentos. Só que aqui o anjo do Senhor apareceu para Elias e falou: "Levanta e come". Eu imagino essa cena, né? Elias deitadinho lá, debaixo do pé de zimbro, querendo a morte, querendo sumir, e o anjo toca nele e fala: Elias, Elias, come, porque se foi um anjo do Senhor que trouxe aquele alimento, aquele alimento não foi feito por mão de homens, foi do céu, o alimento do céu direto para Elias. E Elias estava muito abatido, muito fraco, mas ele obedeceu. E o que, que ele fez? Olhou. Viu que junto à cabeceira um pão cozido sobre pedras e uma botija de água. E o que, que ele fez? Comeu, bebeu e fez o quê? Tornou a dormir. O que eu quero enfatizar nisso daqui? Será que é o alimento que ele comeu. Porque o anjo não trouxe um pouquinho. O anjo trouxe o suficiente. Para ele, naquele momento, para aquele estado espiritual dele, o anjo trouxe a porção necessária. E é assim que Deus trabalha na nossa vida: todos os dias nós temos que ter uma porção necessária de alimento espiritual. Só que Elias, Elias ele não comeu o suficiente. Ele estava tão abatido, tão deprimido, que ele não comeu o suficiente para ele passar por essa situação. Ele voltou a dormir. Sabe aquele dia que você acorda e que você está tão fraco que você olha para o lado, você olha para o outro, principalmente se estiver chovendo, então você fala, eu não vou nem levantar da minha cama agora. A vontade é continuar dormindo. Porque a angústia está tão grande. Eu estou falando isso. Quando a gente vem ministrar aqui, irmãos, é porque Deus já tratou com a gente sobre isso. E quando Deus trata com a gente, e aí Ele pede que nós nos falemos, porque muitas pessoas estão na mesma situação ou vão passar por situações idênticas. Então Deus prepara a igreja. Se você estiver passando por essa situação, então é momento de você olhar para essa palavra e tirar o alimento para você. E para você que não passou, vigia, porque se você passar, você tem condições de sobreviver à situação. Então Deus ele não faz nada por acaso, nada. Ele sabe o nosso ontem, hoje ele sabe o amanhã. Ele sabe o que vai acontecer com você daqui cinco minutos, um minuto, um segundo. Ele sabe. Então se a gente fala que Deus não cuida da gente a gente está mentindo, porque Ele prepara. A igreja dele, ele prepara o povo dele para passar por todas as situações. Porque ele já, de antemão, ele já deixou escrito: no mundo tereis aflições. Ele já deixou escrito isso. Então, se eu sei que eu vou passar por aflição, eu não sei quando. Então, eu preciso me preparar. Eu preciso me preparar, porque se eu for pega de surpresa, talvez eu não consiga sair. Então eu tenho que me preparar. E Elias comeu só um pouquinho daquele alimento. Talvez o anjo né, tivesse saído. Versículo 7. Voltou a segunda vez o anjo do Senhor e tocou. -o, e lhe disse: Talvez tenha até falado mais bravo com ele, né? Levanta-te e come. Só que agora falou um pouquinho mais. Elias, levanta e come, porque o caminho que você vai percorrer é longo. O Senhor tem nos alertado a questão das grandes tribulações, da tribulação, da perseguição. O Senhor não tem nos alertado sobre isso? Tem. Aqui, eu creio que aqui ninguém, ninguém aqui é inexperiente. Eu creio que aqui todos já ouviram falar que nós seremos perseguidos. Se nós não formos perseguidos, talvez os nossos filhos, os nossos netos. E como é que você vai ensinar para o seu filho, se for pequeno, como é que você vai ensinar para o seu neto ou para o para aqueles que a quem você é responsável a passar por essas situações. Se você não aprender. Primeiro eu aprendo, depois eu ensino e continuo aprendendo. Porque enquanto a gente ensina, a gente também aprende. E Deus ele não quer que ninguém, ninguém nenhum dos seus filhos seja pego de surpresa. Eu estou falando agora de perseguição porque é o que, tá, é, o que é, o que vai vir, né? a perseguição dos cristãos. E se vier, glória a Deus, porque Jesus está mais próximo ainda. Nós não vamos nos acomodar, nós vamos sair, nós vamos pregar, nós vamos falar de Jesus, sabendo que Jesus está mais perto. Mas eu me refiro a situações cotidianas por enquanto é no emprego, é na casa, é conjugal, é com o filho, é com o empregado, seja com quem for a situação. Muitas situações nos pegam. E se te pegar de surpresa, como é que você vai agir? Então levanta e come, come o que que ó. desperta a igreja. Deus não quer que os filhos deles dele fiquem surpresos com o que vai vir pelo contrário ele quer que nós ensinemos ele quer que nós passemos por essas situações dando glória a ele coisa que é muito difícil ou você numa cama num leito doente você glorificar o senhor mas se você tiver alimentado, você vai saber que isso é normal e isso pode acontecer, assim como Jó. Será que Jó foi avisado de tudo que ia acontecer na vida dele? Eu creio que sim. Eu creio. E ele passou glorificando a Deus. Perdeu tudo, tudo. Só não perdeu a vida, mas Deus deu tudo em dobro para ele. Então Deus não quer que você seja pego de surpresa. Essa passagem ela está nos ensinando isso. Levanta e come, porque o que você vai percorrer daqui para frente vai ser difícil. É longo, vai ser um caminho árduo, estreita é a porta que nos conduz à vida eterna. Estreita. Se é estreita, talvez de um em um. E se você deixar para o final, será que passa? Ah não, agora eu sou novo, eu não consigo ler, eu não consigo guardar. Você sabe que eu até escrevi as as palavras do pastor Marcelo, né? Revelação Esqueci pela ordem, né? Eu até escrevi e postei lá. Porque é isso que Deus quer. Se você tiver tudo aquilo, você vai conseguir sobreviver diante de todas as situações. Versículo 8. Levantou-se, comeu e bebeu, e com a força daquela comida. Gente, isso é maravilhoso. Não é? Com a força daquela comida. Caminhou 40 dias e 40 noites. Que comida é essa, Jesus? Que comida é essa? 40 dias e 40 noites. Eu tenho pedido muito isso, meu Pai. Tenho pedido muito isso. Senhor, eu quero esse alimento. Eu preciso desse alimento. Gente, 40 dias e 40 noites caminhando depois de um alimento do céu. Imagina hoje que nós temos a graça, nós temos o Espírito Santo que nos faz lembrar de todas as coisas, nós temos Jesus Cristo como nosso advogado, nós temos Deus Pai como nosso juiz. O que mais que nós precisamos fazer? Será que a gente ainda vai continuar sentado e esperando a comidinha na boca? Igual o bebezinho, como diz a palavra, esperando o leitinho? Não podemos mais. Não está em tempo mais de esperar sentadinho o alimento. Nós temos que correr atrás. Se Jesus Cristo, quando subiu aos céus, Ele foi bem claro. Eu não vou deixar vocês sozinhos. Eu vou deixar o Espírito Santo de Deus e Ele vos ensinará todas as coisas. Ele vos fará lembrar de tudo. De tudo o quê? De tudo o que, que Ele escreveu aqui. Porque a nossa vida, ela está aqui nesse livro. A nossa vida está aqui nesse livro. Então, por que, que a gente vai esperar entrar numa tribulação? Talvez a gente não tenha a força de se alimentar mais. Então, nós temos que nos alimentar agora. O que, que acontece? Eu até perguntei para o meu marido, né, que outro dia a gente viu um, um casal empurrando a moto na beira da estrada e ele falou assim: se, for, se fosse gasolina, né, dá uma multa terrível né? quando acaba a gasolina. Você com o seu carro. A maioria deve ter carro. Você vai esperar a gasolina acabar para você colocar gasolina no tanque novamente? Ou quando acende o sinalzinho amarelo lá, você já op, estaciona lá e enche, coloca a gasolina? Nós fazemos isso com coisas materiais. Por que, que nós não fazemos isso com o nosso espírito? A gente deixa ele ficar sinalzinho amarelo. Ó, oh, eu estou fraco, eu estou fraco, eu estou fraco. Para ir buscar de novo? Não podemos. Não podemos, sabe por quê? Porque nós somos fracos. Cada um de nós tem a sua fraqueza. E aí, o que, que eu tenho que alimentar? É a minha fraqueza? Eu sei da minha fraqueza. E Deus também sabe da minha fraqueza. Então, eu vou alimentar a minha fraqueza ou eu vou alimentar o meu espírito para que eu vença essa fraqueza? Eu tenho que alimentar o meu espírito para que eu não caia em tentação. Nós precisamos levantar, nos alimentar e caminhar. É isso que Deus está pedindo. Se alimenta, se alimenta da palavra, se alimenta do poder de Deus. Jesus, ele nos deixou tudo anotado: todas as estratégias, todas as armas. Nós temos muitas armas para lutar: batismo, oração. Jejum, louvor, palavra, tudo isso são armas que Deus deixou para que a gente pudesse vencer nesse mundo. Só que muitas vezes, ou a gente lê muito e ora pouco, ou a gente ora muito e lê pouco, ou jejua muito e não ora e nem lê. Nós precisamos equilibrar todas as coisas. Nós precisamos de todas as armas, assim como Jesus, quando foi tentado, ele usou todas as armas. O Senhor nos dá armas e ainda nos dá uma armadura. Não é verdade? Efésios 6. Toda a armadura. E a gente vai ler lá, Efésios 6. Então, não se esqueçam: Elias, um homem natural, Vivia no reino espiritual e sobrenatural, mas ele precisou da intervenção do céu para que ele não sucumbisse, para que ele não morresse. Efésios 6. Eu gostaria de estar chamando o grupo de louvor. Ele nos deixou as armas, nos deu uma armadura que é completa. Né? A armadura de Deus ela é completa. E quando é que a gente usa a armadura? Quando a gente está deitado, na cama, descansando? Não, quando a gente está na guerra, né? É na guerra são nas batalhas. A partir do 10, Efésios 6, 10. Quanto aos mais, ao mais, sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Revestivos de toda a armadura de Deus para poderdes ficar firmes contra as ciladas do diabo. Ah, eu nem sabia que o diabo fazia cilada? Faz, viu? E eu vou falar uma coisa para vocês: nós somos ameaçados de morte todos os dias. A gente só não sabe, não sabia né, até agora. Nós somos ameaçados de morte todos os dias, porque o diabo ele veio para matar, roubar e destruir. E ele não veio matar, roubar e destruir aquele que serve a ele, que está no reino das trevas. Não. Ele veio matar aqueles que saíram de lá e vieram para o reino da luz, que somos nós. Então, todos os dias, ele está armando cilada para mim e para você porque o intento dele é acabar com a minha vida e com a sua vida. Então vigia. Vigia para que não caia em tentação. Porque a nossa luta não é contra carne e sangue, e é, sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Portanto, Tomai toda a armadura, toda. Ele não fala para você pegar só o capacete, ou Ele não fala para você só cingir os seus pés, Ele não fala para você pegar a coraça da justiça, o cinto, não. Toda a armadura de Deus. Para que possais resistir no dia bom, não também, no dia mau. E todos os dias são maus. E depois de ter desvencido tudo, permanecer inabaláveis." Firmes, cingindo-vos com a verdade. O que é a verdade? Palavra. Coraça da justiça. Onde é que a gente encontra a justiça? Palavra. Calçai os pés com a preparação do Evangelho. Qual é o Evangelho? Palavra. Embraçando sempre o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Como é que a gente adquire fé? Palavra. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é? Palavra. Palavra. Toda a armadura de Deus palavra. Se você tiver a, a palavra na sua cabeça, na sua mente, ela desce para o seu coração. E o Espírito Santo te faz lembrar num momento de necessidade. Quando você está numa aflição, de repente o Espírito Santo fala: versículo. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Aquele que habita o esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Você está guerreando, porque o Espírito Santo te fez lembrar uma coisa que você leu. Ele não vai te fazer lembrar uma coisa que você não leu, que você não estudou, que você não, não meditou. A palavra do Senhor fala para a gente transformar as nossas mentes. Se eu sair do reino das trevas e vir para a luz, eu tô todinha cheia de coisas do mundo. E como é que eu vou me limpar? De uma vez? Não, é a palavra. Ela entra e faz a limpeza necessária nos meu, no meus pensamentos, no meu coração. Por que, que você, quando você se converte, e você começa a, a, a reparar que você não fala mais palavrão? Você começa a reparar que, que quando que você era nervoso, que você estourava muito rápido no trânsito, e de repente você fala: Eu não faço mais isso. Aqui, ó, palavra. Não foi você, foi a palavra do Senhor. A única coisa que você fez foi escolher a palavra. Coraça da justiça, ela protege, né? Coração, corpo. O nosso coração tem que estar dia e noite meditando na palavra. Nós não podemos brincar mais, não podemos. Tem muita gente morrendo, tem muitas crianças morrendo, e muitas vezes a gente só está pensando no nosso umbigo, se esquecendo que nós somos passageiros nessa terra, que nós somos forasteiros, peregrinos. Se somos tudo isso, por que que eu vou batalhar mais para conseguir coisas? Eu não estou falando que nós devemos deixar de batalhar para ter as coisas. Mas é buscar em primeiro lugar o reino e a sua justiça, e todas as outras coisas serão acrescentadas. Jó perdeu tudo, não deixou de adorar o Senhor, e Deus deu tudo em dobro para ele. Ele não moveu uma palha, e Deus deu tudo em dobro. E é assim que Deus faz. Nós precisamos estar firmes na palavra. Dessa igreja, ninguém vai poder sair daqui falando que não aprendeu. Sabe por quê? Nós temos escola de ministérios, nós temos os nós temos os. Os, esqueci, os ministérios, nós temos a, a escola de mestres, os módulos. Ninguém pode sair daqui dizendo que não aprendeu nada. Sabe que uma vez eu estava em casa, não sei se eu já contei aqui ou não, mas eu vou contar de novo. Eu estava na minha cozinha, mexendo no meu balcão, e o Espírito Santo foi bem claro. Você escolhe. Eu olhei para o lado, eu estava sozinha, né? Às vezes a gente é meio incrédulo. Olhei para o lado, olhei para o outro, falei, mas ninguém está aqui, né? E eu continuei fazendo o que eu estava fazendo. E aquela voz veio mais forte. Talvez como Elias, ó, levanta e come. E falou mais forte no meu coração. Foi audível. Você escolhe. Eu me prostrei e comecei a chorar. Eu entendi. Era o Espírito Santo falando comigo. Eu escolho. Você escolhe. O Espírito Santo, ele só nos ajuda. Mas a escolha, quem faz, somos nós. Então, ou você escolhe. Servir ao Senhor e fazer o que Ele te pede, ou a gente vai ficar quebrando cabeça, a gente vai ser é, uma marionete e o diabo vai estar rindo da nossa cara, porque Ele não ri das pessoas que estão lá servindo a Ele, Ele ri dos filhos de Deus que não fazem a vontade do Pai. É uma coisa muito dura. Mas é real. Porque ninguém vai poder falar, eu não sabia. Nós sabemos. Nós sabemos o que temos que fazer. E muitas vezes não temos força. Mas para isso o Espírito Santo foi deixado para nos ajudar. E por isso ele tem que ter o um lugar no nosso coração. Se eu não der lugar para ele, ele não vai fazer. Ele não vai me ajudar. Porque ele é muito cavalheiro. Então nós precisamos pedir para ele. Se não fosse assim, será que o mundo inteiro não estaria salvo? Não. As pessoas precisam escolher. Eu escolho Jesus. Eu escolho servir a Jesus. Se não precisasse de uma escolha, Jesus não precisaria ter morrido por nós. Ou nós escolhemos a servir o Reino, o Rei da Luz, ou o Rei da, das Trevas. Nós escolhemos. Não tem como ficar em cima do muro. Isso é a palavra. Não tem como nós ficarmos em cima do muro. Temos que decidir o que fazer. Amém? Nós vamos fazer mais um louvor e eu vou estar orando para